hospital aí depois desse jogo, mano. Eu vou ir, mano. Que se foda, mano. Você é time grande, você é Vasco, mano. Todo mundo aqui é bom de bola, mano. Vamos dar o máximo aí que nós vai sair com a vitória hoje, mano. Tem muita fé que nós vai ganhar. Boa, Claudinho. Corre, todo mundo aí, mano. Só penso uma coisa pra cada um. Vamos dar a vida, cada um, por cada um aqui, mano. Eu vou dar a vida pelo Glauber, pelo Iago, pelo Diego, por todo mundo aqui. Eu quero que todo mundo aqui dê a vida por mim, velho. Não importa quem tá no banco, quem tá na arquibancada, dá a vida, mano. Caralho, ajuda um outro, viado, que é vibração. É vibração, é na bola. É na corrida, mano, é em tudo, viado. Porque a única coisa que muda dos caras pra nós é a porra da camisa, caralho. E o escudo. E eu vou honrar esse escudo aqui, velho. Foda-se se é Vasco lá, foda-se se é puta que pariu lá. Eu vou honrar essa porra. Eu vou passar por cima dos caras, mano. Rapaziada, eu não quero sair hoje não, caralho. Vamos, velho. Vamos, isso não pode faltar. Vamos, velho. Pode faltar vibração pra gente lá dentro. Vibração. Tirou a bola, vibra. Vibra, ajude seu companheiro. E vamos, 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 que nós vamos sair do que é hoje, rapaziada. Bora, bora, bora que é hoje. Tudo já foi falado aqui agora. Tem que fazer lá dentro. Tem que fazer lá dentro, atitude. Lembra o que eu sempre falo pra vocês, lembra que a gente conversou lá. Quando você está com isso aqui, ó, esse olho aí, esse olho aí que tem que ter. Sangue no olho. Quando vocês têm, vocês já trocaram, vocês jogam pra cacete. Como eu já falei, o histórico nosso time grande é lá em cima. Então nós vamos jogar lá em cima, porque time grande não gosta de ser incomodado. Então nós vamos dentro dos caras, com inteligência. Saber a hora de atacar, saber a hora de se defender. Todo mundo certinho, compactado, um cobrando do outro. É nós, tá? Santificado seja o nosso nome, venha o nosso fazer, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu, o pão nosso que é de Deus, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem são perdidos, e não deixeis de tentação, mas nada de mal, amém, a Maria cheia de graça, eu sou o povo, depende de Santo Antônio, seja o neto, depende de Santo Antônio, seja o neto, Santa Maria, vai dizer, eu sou o cara, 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 eu